for the next battle. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. KO. You lose. Matteru. Jama suru na. Kakatte kitamai. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. Oh!
KO. Round 4. Fight. Final round. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Perfect. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Excellent. You win. Excellent. 楽しませてくれるのだろう? Fight. Round 1. Fight. Fire! Fire! Oh!
Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. You win. Excellent. E aí, você que assistiu o vídeo e ficou até o final, gostaria de deixar um grande obrigada mais uma vez e agradecer também pela chance de mostrar para você o meu trabalho como escritora. Prisioneiro Dela é um romance ambientado em São Paulo, com elementos do sobrenatural, cheio de referência a jogos de RPG de mesa, lendas urbanas e folclore. Eu deixei disponível no Wattpad os 7 primeiros capítulos, né, para apreciação, para amostra grátis, vamos dizer assim, né? Se você ler, gostar dos 7 primeiros capítulos e quiser o livro completo, eu disponibilizei de forma digital na Amazon e na forma impressa no Clube de Autores. Então, eu vou deixar na descrição para vocês os links para o Wattpad, para a Amazon e para o Clube de Autores. Seria bem legal poder ter um feedback de vocês, né, para saber como que tá a minha história. Se tá legal, se não tá, o que que eu precisaria melhorar, o que dá para deixar. Se você gostaria que tivesse uma continuação, né, da história, com os mesmos personagens ou com personagens novos. E é isso aí, então. Mais uma vez, muito obrigada por esse tempinho a mais aqui do vídeo. Um grande abraço e até a próxima.